Vem cá, Marcelo. Marcelo, vem cá, Marcelo. Marcelo. Chupeta no banho? De chupeta no banho? Você sabe? Dodói? Peraí, mãe. Peraí. Ih, saiu o sapato. Filma aqui. Pai. Eita. Vocês dois fazendo bagunça, hein? Não, é isso aí. Quer? Não chega tão perto assim, cara, que não sai. Não se preocupa não, tá? Menino, não, olha pra cá, olha pra cá. Ô menino, como é que é o seu nome? Marcelo. É. Ah, me diz uma coisa, senta ali. Pega,
que é? A luz está muito forte? Não olha para a luz não, bobão. Não olha para a luz não. Olha para o papai. Olha para o papai. Como é que é o seu nome? Marcelo. É? E o nome da sua irmã? Ué, cadê ela? Ela tá ali no escuro. Olha ali ela. Como é que é o nome da sua irmã? Carla. Carla? Quem? Irmã. Quem é Carla? Irmã. E onde é que ela tá? Come o dedo dele, come o dedo dele. E o Carla, onde é que você tá? Tô dentro da casinha. De quem é a casinha? Quê? De quem é essa casinha? Minha e do Marcelo. Bonita a sua casa. O que é você tá vendo aí? Papai. Papai. Ih, entrou um cara aqui na frente, ó. Nossa, mãe do céu. Oh. Aí. Ah, bota no forno. Aqui no forno. Bota no forno. Isso, liga o forno agora. Liga o forno. Liga o forno. Liga. Pega na mesa e puxa a cadeira. Puxa. Isso. Vai. Eu vou matar a menina.
chorar, faz soprando. Ah. Vai, sem furar, só. Você cospe, você tem que fazer assim, ó. A minha corre muito. Então mostra aí que eu quero ver. Não, eu vou ver aqui dentro. Olha pra frente pra não bater.